E agora, com vocês, a Rádio Gori. A rádio dos alunos para os youtubers. Estamos de volta para mais um Rádio Gori aqui no canal do Dr. Gori. Lembrando, eu peço pra você que eu tô dando risada por causa do negócio. Vocês fica até o final que eu vou contar pra vocês porque eu tô dando risada. E por que que meu dedo tá murcho? Aí, agora não. E nós estamos de volta pra mais um vídeo do Rádio Gori. Rádio Gori, o segundo, oficialmente falando, e o terceiro, não oficialmente falando. Esse é o vídeo não oficial. O oficial foi o de trás das previsões para 2018. E o próximo será o sobre inscritos. Eu vou deixar um título bem coisado pra ver se tem bastante visualização. O vídeo não tem nada a ver, mas o título vai ser legal. Vamos começar agora, porque esse vídeo não pode ficar grande. Eu vou falar pra vocês no final do vídeo por que que eu tô coisado com esse vídeo. Esse vídeo, eu sei já até quase de cor já o negócio, vocês vão saber por quê. O primeiro é uma menção honrosa para o nosso querido... Eu quero os tambor. Não, não esse tambor, o tambor. Coisado. Esse... Vigilante Mascarado! Foi o primeiro que comentou no nosso vídeo, então uma menção honrosa a partir desse vídeo para o primeiro que comentar o vídeo. E a cada vez que você aparecer no vídeo do Rádio Gori, você vai ganhar uma estrelinha. Não no caso do menção honrosa. Ah, na menção honrosa também. É na menção honrosa também. Agora vamos supor, eu não sei ainda porque eu não fiz a conferência, mas se eu fizer a conferência e alguém daqui estava no outro vídeo, no vídeo de trás... Cadê? Ah, no vídeo de trás aí do canal vai ter uma estrelinha. Então aquele que tiver estrelinha está aparecendo pela segunda vez. Aí depois vai ter uma estrelinha a menos, porque como ele apareceu lá, a segunda vez ele ganhou estrelinha. Na terceira ele ganha duas, na quarta aí e por aí vai, tá bom? Então o primeiro canal de hoje é o Samuel Tomazoli. Salva de palmas por Samuel Tomazoli. Obrigado, Samuel. Ontem estávamos... Hoje é domingo, viu? Ontem, sábado, já quase domingo, já era quase hoje, já era quase amanhã, né? Que era perto da meia-noite, quando eu tava vendo os vídeos. Aí eu falei na live do tio Elias, ele foi lá e comentou, falou, eu quero estar no vídeo de terça-feira, ok? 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 Eu falei, você vai estar? Ok? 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 Então ele está. É o primeiro de hoje, o Samuel Tomazoli. Vamos agora para mais uma salva de palmas, Denise Dolazo Lardocilar. Cadê as palmas? Ok, Denise Dolazo Lardocilar, eu vi o seu vídeo, o negócio do calor, viu? Você quer saber de calor? Aqui tá com... Hoje tá fresco aqui, 35.5, e eu tô desse jeito, pra você ver como que tá coisado o negócio aqui. Então, visitem, viu, os canais do Vigilante Mascarado, do Samuel Tomazoli e agora da Denise Dolazo Lardocilar. Você vai visitar também? E também vai visitar o canal, ok? Eu vou falar pra ele visitar o canal também. Vamos agora para a terceira posição, Patrícia Nobre. Um beijo pra você, Patrícia Nobre. Obrigado por estar visitando o nosso canal. Se você não tá gostando, nós não pode fazer nada. Não aceitamos reclamações posteriores, ok? Mas ou você fica sossegado que piorar, nós não piora. Ah, eu não sei, eu já não sei. Eu ia falar que piorar não piora, mas agora já fiquei na dúvida. Vocês estão vendo um negócio na minha cara? É o reflexo do celular no vidro, que tá atrás do vidro aí. Tá aí, tá lá do outro lado, no, em cima do computador, olhando pra mim. Tá, então vai estar um negócio aqui na minha cara. Mas daí não dá pra nós tirar. Mas o negócio do vídeo aqui é eu falar dos seis. Vamos falar dos seis, então. Quarta posição para Regina Cosméticos. Um beijo, fofura. Ela é gordinha. Ela é bonitinha, Regina. Eu gosto de ser, Regina. Você comenta nossos vídeos, você gosta de nós, né? Gosta de ser. E por aí vai, né? É tudo amigo. Você comenta uns comentários legais. Ela faz uns comentários legais nos nossos vídeos. Obrigado, viu, Regina? Um beijo pra você também. Não posso esquecer de você, Regina. A Regina é parceira nossa. A Regina, como diria Jovico Consenso, é fechamento. Por que é que carioca fala pelo nariz, né? Parece que tá coisando. Vamos agora para a quinta posição. Tina Poeta Oficial. Eu não posso me furtar aqui de mandar um... Beijo para a Tina Poeta Oficial. Para as mulheres eu mando beijo, para os homens eu mando abraço. Vocês ficam ver com isso, os vagabundos. Então, Tina Poeta Oficial, obrigado pela presença e volte sempre, ok? Sempre que a coragem bater no forte no seu coração, você volta aqui no nosso canal, comenta, dá like e coisa. Eu sei que você já faz isso, mas vai que um dia você também... Eu não vou lá, não. Pense bem em mim, tenha dó de mim, um pobre canal do YouTube que precisa muito da sua amizade. Não vou dizer da sua visualização, do seu like e do seu comentário, tá? Você é só vir e ver o vídeo e não dar like, não coisa, tudo bem. Pelo menos você viu o vídeo e você ajuda esse bobão aqui. Vamos para o sexto colocado, tio Lelias. E no fim desse vídeo você vai saber o que aconteceu antes de eu estar gravando esse vídeo aqui. Esse é o vídeo oficial, tá? Fica sabendo, fica esperto. Espera então até no final. Eu não sei que hora que eu vou falar pra você não pular lá e ir lá ver e desligar. Tio Lelias é de Jaú. É a terceira vez que eu tô fazendo isso.
tio Elias é ali de Jaú. Então ele falou pra mim ir lá cortar o cabelo qualquer hora. Mas eu acho mais fácil ele trazer o salão, cortar meu cabelo e voltar, do que eu ir lá coisar, não é? O que vocês acham? Deixa aí nos comentários, tá bom? Um pouquinho de cada coisa com Priscila Campos. É Campos aqui? O que eu escrevi aqui? Lê aqui, por favor. Vê, meu, tá, o tempo tá passando. É Campos? É Campos, então. Tá escrito Campos aqui. Um pouquinho de cada coisa com Priscila Campos. Priscila, um beijo pra você. Eu não sei se é pra você, que negócio do banner lá, amiga do Ossis. Eu tenho que coisar lá, porque eu vou ver se essa semana dá certo, tá bom? É dois, né? Eu vou ver aqui que eu arrumo pra você lá. Pode ficar sossegado, que eu não esqueci não, hein? Pode ficar sossegado. Vou mandar um alô pra Lizzy também. A Lizzy, né, tinha um negócio de um livro aí, ela sumiu também. Não sei o que tá acontecendo. E vocês fiquem espertos que no final do vídeo eu vou falar pra vocês o que aconteceu. Olha, vocês vão ver que negócio, que coisado. Como que a gente sofre. Oitava posição, Lili e sua trupe. Um beijo pra você, Lili. Tem bastante mulher aqui, hein? Que bom. Eu posso mandar bastante beijo, não preciso ficar só mandando abraço. Dois cebus aqui lá em cima. Dois, o tio Elias, não, o tio Elias é legal, tá? Então, Lili e sua trupe, um beijo pra você, Lili. Um abraço pra sua trupe, tá? É, não sei se é molecadinha, não sei se são suas menininhas, não sei se são seus menininhos, se é seu marido, seu cachorrinho, seu gato, sua calopsita, enfim. Coisa aí pra sua trupe, tá bom? Manda um... pra sua trupe aí, que estamos aqui, qualquer coisa que precisar, o nosso vídeo tá aqui pra vocês ver. Entre na campanha, doe uma visualização pra um canal pobre do YouTube, que é o canal do Dr. Gore. Essa é a minha campanha no Twitter, tá bom? Eu espero que você divulgue aí a nossa campanha pra nós conseguir visualização aqui no vídeo. Ok? Ok. Vamos para a nona posição. Vida no sítio é muito bom. Eu tô falando aqui, será que tá coisando lá? Eu acho que tá, se não tiver lá, lascou. Aí eu não vou fazer mais, hein, também. Depois eu falo pra vocês o que tá acontecendo. Vida no sítio não é muito bom, é ótimo o seu canal, tá bom? Muito obrigado pela sua presença. Um beijo pra você também. Um beijo pra toda a sua família. E tudo de bom em 2018. E a gente vai para a décima posição. Eu quero tambores. Não, não é esse tambor aí. O tambor do coisa de suspense. Esse. Cadê? A décima posição, o número 10. Comentário número 10 é para a... Mais uma vez o tambor. Ai, meu Deus, o outro. Isso. De tudo um pouco, by Monique Garcia. Aê! Obrigado, Monique, pela sua presença. Ela tá meio coisada, meio sumidona, mas ela vai voltar com o negócio do M lá. E no canal dela também ela vai voltar pra dar aquela coisada no pessoal aí que ela não gosta de uns negócios. E quando ela não gosta, ela fala mesmo, tá? Esse negócio do YouTube de 4 mil horas e de 1000 inscritos, eu tô cegado porque... pra nós não vai dar nada, né? Faz daqui mesmo pra conversar com vocês, pra... tentar divertir vocês, nós não consegue, mas nós tenta, uma hora nós vai conseguir. Aqui uns 10 anos, quem sabe nós consegue, né? Nós fica bom no negócio. Então, de tudo um pouco, by Monique Garcia, um beijo pra você e seja sempre muito bem-vinda aqui no nosso canal do YouTube, no Instagram, no Facebook, enfim, em qualquer lugar que nós nos seguimos. E pra você que não sabe ainda, tem a página do Dr. Gore no Facebook, hein? Digita lá, Dr. Gore com Y, vai aparecer uma banda lá do Rio de Janeiro, mas é o coisa lá, eu vou até mudar aquele desenho, vou pôr eu desenhado. Vocês viram o desenho aí no começo do vídeo, no tsh, no outro tsh, vai ter também, então presta atenção. E agora vamos para o canal em destaque. Eu vou preparar aqui o coisa, vai fazer os tambor, tá? Vai fazer um suspense, um tu, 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 negócio de coração, aí vai aparecer um vídeo, um pequeno vídeo de descrição do canal aí, você presta atenção. Então vamos lá, primeiro os tambores, agora o som do coração, agora com uma música bem suave. E você está vendo na sua tela o canal do Altos Volts, o gordinho mais legal desse planeta. Altos Volts, cadê o negócio? A salva de palmas pro Altos Volts. Isso aí, esse canal que você está vendo na tela é do Altos Volts. Ele é muito legal, ele é muito gente fina, ele é muito elétrico. E eu gosto muito desse cara e eu queria pedir de todos os canais que eu falei para que você passe no canal em destaque do vídeo de hoje, que é o canal do Altos Volts. Ele fez um canal com a irmãzinha dele, mostrando os negócios que ela comprou lá, mostrando um quadro de um desenho que eu queria lembrar outro dia para falar para Maria Clara, não lembrei. Mas ele vai falar aí no comentário, vai falar de que desenho que é o quadro da sua irmã lá, que seu pai enquadrou, que ela gostou. Deixa no comentário aí que eu não vou lá no seu vídeo ver de novo não. Não, eu vou sim, tô brincando, eu vou lá. Eu vou lá ver, depois eu vou coisar e eu falo pra Maria Clara qual que é, tá bom? Volta pra mim. Aí, então esse canal que você viu aí é o canal de destaque de hoje. É o canal do Altos Volts. É,
Uma porque ele me cobrou lá no Twitter. Ele falou, faltou eu lá, hein? Falei, não, filho, fica esperto aí que eu vou fazer a capitância lá e vou fazer o sorteio. Eu faço o sorteio pra ver quem que é o destaque. Não é assim, pega qualquer um. E acabou dando certo que era ele, tá bom? Então, Altos Votos, obrigado pela sua presença, obrigado pela sua inscrição. Quando você vem aqui, você dá like, você deixa comentário e ainda compartilha no Twitter. Não, ele não é só ele, não. Ele, quem mais? O Robério que não tá aí, não comentou aí, também não vai aparecer. O Studio Play também comenta, compartilha nossos vídeos. Quem mais? É aí um monte de galera aí. E o último... Menção honrosa vai para o canal que vai aparecer na tela aqui em algum lugar. Crescendo Brincando é o canal do filho do Aldo Jordão, ele que é o idealizador do jogo Big Twitch Brasil. Eu vou pôr um negocinho do Big Twitch em algum lugar aqui. Eu fui campeão do Big Twitch o ano passado. Esse ano eu estou fazendo parte da produção, vou fazer uns vídeos lá também. Então, pra quem se interessar, eu vou deixar também o link do Big Twitch aí na descrição. Se você tiver mais de 16 anos, você pode participar do jogo e pode concorrer a prêmios, ok? Eu ganhei 900 e algumas coisas de reais. Eu ganhei um dinheiro legal, o prêmio é legal. Só que você sofre, viu? Já vou falando pra você, você sofre. Tem ninguém que vai falar que é montagem. Se você começar a ganhar, nego vai falar que você não merece. E por aí vai. Eu não tô nem aí, eu não tô nem vendo. Eu participei e agora tô ajudando o pessoal e quero ver o oco de todo mundo aí. Beleza? Vamos ficando por aqui. Já mandamos um alô de todo mundo? Já mandamos um alô de todo mundo? Já mandamos um alô de todo mundo. Já mandamos. Então vamos lá, apenas recapitulando. Ó, o capitulando não é o coisa que você tá pensando aqui, que tem chifre, o rabo e o garfão, não. Recapitulando é pra ver de novo. Vigilante Mascarado, Samuel Tomazoli, Denise Dolazo Lar Docilar, Patrícia Nobre, Regina Cosméticos, Tina Poeta Oficial, Tio Lelias, Um Pouco de Cada Coisa com Priscila Campos, Luli e Sua Trupe, Vida no Sítio é Muito Bom, De Tudo Um Pouco by Monique Garcia. Agora não errei porque tá escrito aqui. Destaque de hoje, Altos Votos e a segunda menção honrosa, Crescendo Brincando. Todos os links estarão na descrição e você visite todos os canais, além de, claro, ver o nosso vídeo e voltar a semana que vem, na próxima terça-feira, quando vamos fazer mais um vídeo desse com os 10 comentários mais recentes do vídeo que vai sair na quinta-feira sobre inscritos. Ah, eu ia falar pra vocês o que aconteceu. Vocês sabem o que aconteceu? Eu gravei esse vídeo na primeira vez. O celular tava desligado na hora que eu fui lá desligar. Aí eu achei que não tinha gravado. Aí eu gravei a segunda vez. A mesma coisa, o mesmo tempo que você está vendo aí. Com o mesmo nome aqui, com as mesmas brincadeirinhas com o negócio. E depois eu fui ver, não dava. E o que aconteceu? Deu pau no meu cartão de memória, eu tive que tirar ele do celular e não tinha memória suficiente. Eu estou gravando esse vídeo pela terceira vez, eu espero que vocês reconheçam isso. Deixa o like e um comentário. Ok, ok, ok. Agora eu quero, se Deus quiser, eu quero ver que tá bom. Se não tiver bom, eu não vou gravar de novo não. Mas se você estiver vendo esse vídeo no YouTube, é que ele deu tudo certo, graças a Deus. E nós voltaremos na próxima terça-feira com mais um Rádio Gore, o vídeo de alôs do canal do Doutor Gore. Comente no vídeo pra que você esteja aqui na próxima semana. Ok, ok, ok. Então vamos embora? Vamos embora. Acabou o vídeo. Então, agora tem o... Presta atenção, você não viu o desenho no começo, você vai ver agora, viu? O desenho novo no nosso...